Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Caçada Gamer, aqui quem fala é o Carioca. E no vídeo de hoje eu vou fazer um unboxing aqui de um item que eu nunca achei que eu ia ter na minha vida. Foi uma questão de caçada e oportunidade. Caçada, sorte e oportunidade, né? Porque quem fica atrás de caçada conta sempre com a sorte e com a oportunidade. Então assim, eu encontrei esse item muito barato, ele não tá nos seus melhores dias, tá? Já vou avisar aqui de começo, mas justifica o valor dele, que foi muito baratinho em relação aí ao que é cobrado no mercado, foi de boa. Veio com um joguinho muito raro e carinho, né, se você for querer comprar. Enfim, não sei nem se eu vou ficar com esse item, peguei mais pela oportunidade para trazer aqui e mostrar para vocês aqui no canal. Eu pretendo fazer uma modificação nele. Como vocês já sabem qual item é, né, o Neo Geo Pocket, que tá lá na thumb. Eu pretendo fazer o modo da telinha IPS, né? Pretendo fazer também a customização, trocando a carcaça dele. Vou trazer tudo isso aqui no canal. A princípio a gente vai começar agora com um box dele. Então vamos lá, galera, sem enrolação, que eu tô doido pra abrir esse console aí e ver como ele tá. Tamo junto, galera. Então vamos lá, galera. Eu tô bem ansioso aqui pra abrir esse item, porque eu nunca peguei esse item aqui nem na mão, assim, não sei nem como é que é, se é leve, se é pesado, enfim. Eu consegui adquirir esse item, galera, através de caçada, tá? De oportunidade, porque geralmente esse item aqui é caro. Não sei se é pela raridade dele, ou sei lá, galera. Eu sei que geralmente a galera... É uma caixa enorme, tá, galera? Para um item pequeno, vocês já devem saber qual item é, que tá lá na thumb. Então, assim, eu não sei por que a galera cobra tão caro nesse item aqui. Enfim, hoje em dia tudo retrô também tá caro, né, galera? A gente tá vivendo essa realidade horrível aí. Tá difícil a beça colecionar. Vou ter que cortar aqui, ó, pra dar fita. Tá péssimo, né, galera, pra colecionar. Enfim, vou ficar quietinho aqui pra adiantar esse processo aqui. Pronto. Tá aqui ele. Ó. Tem marcas de uso, né, no vidro, se vocês forem reparar. Ó. Caraca, que legal, cara. Ó. Maneiríssimo. Igualzinho do controle, cara, do joystick. Olha aqui, ó. Ó. Agora olha esse aqui. E esse aqui é o da 8-bit do, tá, galera? Não sei se vocês conhecem. Vou estar deixando o card dele aqui. Vou até deixar ele na descrição, tá, galera? Se vocês quiserem adquirir, compre através do link do canal, que vocês ajudam o canal e ainda compram com o preço mais baixo do AliExpress, galera. Então vamos voltar pra cá. Olha que maneiro. Ó. Ele tá bem sujinho, tá, galera? Eu pretendo até trocar essa carcaça aqui dele. Tá vendo? Ele tá bem usadinho. Mas, gente, foi muito barato em relação a outros aí que eu vi na internet. Muito barato mesmo. Deixa eu ver aqui. Ele tem... Ó. Aqui a entrada pra fone. Aqui é uma entrada de fonte de alimentação, só que o pino é minúsculo, galera. Olha aqui, que loucura. Botãozinho de volume. Ele é a pilha, né? Show de bola. Tá sujo, galera. Ele tá meio assim, né? Judiadinho e tal, mas, galera, foi como eu falei pra vocês. Ele tá com detalhe aqui, ó. No botão power, tá vendo? Como se tivesse comido com um pedacinho assim da unha. Pegou a unha assim, tirou um pedaço do botão. Mas o que me atraiu nesse console aqui, galera, primeiramente foi o preço, né? Foi bem baratinho. Mas em segundo lugar foi esse jogo aqui, galera. Galera, esse jogo aqui, ele é raríssimo, galera. Esse The King of Fighters R2, nunca joguei. Olha que maneiro, os detalhes do cartucho, ó, SNK, ó, aqui, ó, Neo Geo Pocket,
A label dele tá meio zoada, mas eu acho que a label até consigo mandar fazer, se for o caso, galera. Ó, parafusinho, acho que é torque, né, não sei, não lembro. Mas eu tenho essa chave aqui em algum lugar aí, mas eu não vou abrir não, galera. Eu vou passar só um cotonetezinho aqui, ó, só pra tirar a poeira mesmo, tá bom. Maneiro, né, galera, lá. Quem aí já viu cartucho de Neo Geo Pocket, deixa no comentário, galera. É a primeira vez que eu pego, achei até que fosse maior. Vamos comparar aqui com Game Boy Advance. Vou pegar um cartucho aqui. Vou pegar aqui um cartucho de respeito aqui pra vocês. Então, esse aqui é do Neo Geo Pocket. Vou colocar aqui. E esse aqui é do Game Boy Advance. Ai, que loucura. O do Neo Geo Pocket, praticamente da mesma largura, né? Tirando o detalhezinho aqui. Muito parecido. Ele bate certinho aqui com o do Game Boy Advance. Só que, nessa parte aqui, tem esse ressaltozinho aqui pra lateral. Vou colocar, tá vendo? Mas o do Game Boy Advance é um pouquinho menor. A largura praticamente a mesma. No comprimento, o do Neo Geo é um pouquinho maior. Vamos botar aí que se tirasse essa partezinha aqui seria, pô, muito parecido. Maneiro. Gostei, galera. Bem legal mesmo. E o console é esse aqui, galera. Bem simplesinho. Pra abrir é de boa, tô vendo aqui é Philips. Bem tranquilo pra abrir. Aqui eu não creio que tenha parafuso. Parafuso deve ser só esses daqui mesmo. Aqui é uma entrada de bateria. Não sei se eu vou conseguir abrir agora. Tem que ter uma chavinha. Pera aí. Então vamos lá. Vou tentar tirar com essa aqui. Pra cá. Saiu não. Tá dura, hein? Eu vou pegar outra lá. Me aguarde. Agora vamos tentar com essa aqui. Assim, duro, hein? Saiu. Aqui, galera, a gente coloca uma bateria. É pra, se eu não me engano, sistema, relógio, data, essas coisas aí. Eu não tô, assim, eu não sou muito conhecedor desse portátil aqui não, galera. Eu tô descobrindo aqui junto com vocês. Então é isso, o estado dele é esse. Eu provavelmente vou trocar essa carcaça aqui, porque eu vou colocar a tela retroiluminada, né? Que essa tela aqui é igual do Game Boy Advance antigo, ela não tem iluminação própria. Então provavelmente eu vou estar aí trocando essa carcaça aqui e a tela. Vou estar trazendo vídeo no canal aí sobre essa customização que eu vou fazer. Enfim, mas pro preço dele, galera, tá de boa. Vou falar, não tô insatisfeito não. Ele foi muito baratinho, como eu já falei. Ó, simplesão aqui, SNK. Em relação a outros Neo Geo Pocket que tem aí no mercado. Então vamos ao teste agora. Tamo junto. Então vamos lá, galera. Já tô com a bateria aqui. Já coloquei as pilhas. Não vou colocar o cartucho agora. Vamos lá. Vou colocar nessa posição aqui, galera, que eu acho que vocês vão conseguir enxergar. Eu já fiz algumas configurações aqui. Vou mostrar pra vocês. Tá. Black and right, yes. Vamos lá. Coloquei aqui só para adiantar. Ó, tá tudo certinho já, tá vendo? Data. Show de bola. Então, assim, basicamente é isso. Aqui são os menus dele, ó. Tem aqui horóscopo. Tá vendo que loucura? Tem calendário que a gente acabou de mexer. Não sei nem se esse vídeo vai ficar bom, galera. Eu decidi gravar ele aqui de última hora. Tá aqui, Rio. Isso.
Show de bola. Alarme, não vou mexer. Vou colocar o jogo aqui pra ver se... se vai pegar aqui direitinho. Dá nem ver esse jogo, galera. Não sei nem como é que é. Tem que dar uma geral nele, né, galera? Tá bem sujinho, tá... ó. Maneiro. Caraca, maneiro. Nunca vi esse jogo, galera. Não sei nem como é que é. Maneiro. A música é do 98, né, galera? Só que com uma apresentação totalmente diferente. O que é isso aqui? Making, Sparing, DC Mode. Patatim. Tá de Advance. Extra Beginner e Advance Profissional. Ah, aqui ó, por trio, ó. Maneiro. Ryoki, vou botar o TR. Cadê a Athena? Athena. Quem mais aí sobrou? Ó, outro TR? Dá pra colocar dois TR? Que doideira. Ué? Legal, é o 98, galera. Esse aqui, ó, tá o cenário. Será que é um TR normal com start? Ah, esse TR é magia. Maneiro, a jogabilidade é boa, galera. Ó a musiquinha do... do Saiso. Galera, a jogabilidade é bem legal, hein? Gostosinha. Caraca, maluco. Maneiro, gente. Bem diferente da jogabilidade do... do The King do Game Boy, né? Pô, esse aqui é bem melhor. A musiquinha do Shingo. Ih, ó! Caraca! Será que dá pra fazer combo? Caraca, maluco! Que doideira! Pô, será que eu consigo emendar? Não pega, não? Pô, não pega não, hein? Será que pega com outro golpe? Ah, pega com Burn Knuckle. Com Rising Tackle não tá pegando. Pô, legal, hein? Então deve ser o TR com Start, né? O TR sem Start. Maneiro. Ó, musiquinha do Kyo. Maneiro. Caraca, mano. Pô, isso aqui com a tela vai ficar top, hein, galera? Com a telinha retroiluminada, hein? Pô, maneiro. Ih, ó, caraca, maluco, 5 hits, olha lá. Dá especial, maneiro. Aí só tem esse especial. Boa, maneiro, galera, gostei. Fiz essa luta aqui rapidinho. Pô, me amarrei nesse The King aqui, hein. Pô, legalzinho, cara. Muito bom. Gostei, espero que vocês tenham gostado, galera. Esse foi o vídeo da semana. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí, cara. Deixa aquele like, o comentário. Ih, ó, Yori me desafiou, mano. Vou colocar esse TR aqui pra ver a diferença. E sigam as nossas redes sociais, galera. Se vocês já conhecem esse console aqui, deixa no comentário. Eu não conhecia, primeira vez que... ah, isso é... ah, viu? É um TR com Start e outro TR normal. Esse é o da Umbrado, ó. Power Chat, ó. Vamos. Tá que nem o TR mais ou menos do Street Fighter 6, né? Ó, oh, caraca, maluco. Agora eu vi vantagem. Ai. Maneiro, cara. Dá pra fazer uns combos irados. Gostei muito. Então, esse foi o vídeo, galera. Até o próximo vídeo que vai começar agora. Fui!